Em busca de uma vaga nas semifinais da Série A2 do Campeonato Paulista, o Taubaté precisa de um milagre para sobreviver na competição. É, depois do 5-0 em casa, o Burro da Central volta a enfrentar o Água Santa, mas desta vez no estádio do adversário neste sábado. O técnico da equipe, Paulinho McLaren, conversou com a gente. Na representação do elenco do Burro da Central após a goleada para o Água Santa, campo reduzido para a maioria dos atletas e coube ao técnico Paulinho McLaren atender a imprensa. O treinador começou falando sobre problemas extra-campo antes da partida. Nós tivemos um pré-jogo bastante complicado, porque nós tivemos uma situação que eu só pude definir a equipe já na oração, né? Para ser bem sincero. E isso deu uma balada no que diz respeito a todo o planejamento, porque nós viemos com 2 dias e muito curto de trabalho para esse jogo. E dentro de campo, o que deu errado? Nós tivemos uma dificuldade por tomar um primeiro gol, da maneira que foi muito rápido e demoramos para sair. Na hora que nós conseguimos equilibrar o jogo, no que diz respeito à parte tática, ao desenvolvimento do jogo, que acho que o segundo gol foi o gol que desestabilizou um pouco mais. É o dia que deu tudo certo de um lado e acaba faltando para o outro. E você tem que se expor, né? Acabou o sonho do acesso? Para nós ainda é vida. Nós temos que alcançar isso e é possível, né? Não existe nada definido. Até que termine lá o último minuto, os 90, o juiz apitar, talvez a competição acabe para o clube, mas a nossa não. Nós temos que competir muito, nós temos que nos entregar muito, nos doar muito. E amanhã em Diadema? Não dá para você algo mirabolante em cima da hora, até porque não temos tempo. Mas eu acho que é entender o jogo, saber que nós vamos enfrentar um adversário que se defende muito bem, que contra-ataca muito forte, mas nós temos que encontrar um caminho. Então o caminho é a manutenção disso aí, é levar o jogo como ele tem que ser jogado. Boa sorte aí pro Burrão. E neste fim de semana rola mais uma edição da Caravana Animal. O evento voltado à doação de cães e gatos acontece sábado e domingo, das 10 da manhã às 4 da tarde, no Horto Municipal de Taubaté, que fica na Avenida Santa Luísa de Marilac. E também amanhã tem o Arte na Rua para Todos, um evento promovido pelo Sesc em Lagoinha. Na programação, oficinas, apresentações de circo, teatro e shows musicais a partir das 4 da tarde. Olha, e tem mais programação que o Band Cidade vai ajudar você aí para o seu fim de semana. Agora vamos sofrer um pouquinho, Rose. Tem as Musas da Sofrência em São José dos Campos. Vamos lá para a nossa agenda cultural. Logo mais às 7h30 da noite começa o Festival Curta Mazarope, com exibição de curtas-metragens inspirados no cineasta que em 2019 completaria 107 anos. O negócio, mulher, é enfrentar os homens com valentia. Para todos os enfeites, nós temos cangaceiro e já matemos meio mundo por aí. Para quem gosta de orquídeas, a dica é ir ao Parque Vicente Naranha, em São José dos Campos, e conferir a exposição, que segue até domingo. Em Pindamonhangaba tem culinária da roça de dar água na boca no Festival Gastronômico Rural. O clima de Santo Antônio do Pinhal fica ainda mais gostoso com o sabor da festa da truta e pinhão, que começa hoje. A apresentação musical da noite de abertura fica com Du Guerreiro. E a mulherada do sertanejo também marca presença na região. Marília Mendonça e a dupla Maiara e Maraísa se apresentam em São José dos Campos. E no sábado vai ser dia de reviver uma das maiores bandas de rock do país. Legião Urbana se apresenta em Lorena. Todos os dias antes de dormir, e ainda no clima do rock, o fim de semana termina no litoral com os caras do Biquíni Cavadão. E nesse ritmo de fim de semana, continue com a gente. Seguimos nas redes sociais, na nossa fanpage do Facebook. Confira outras dicas do que rola nesta noite na região. Ótima noite para você e até amanhã. Outras notícias a seguir. Vem aí o Jornal da Band, que traz mais detalhes do evento em Campos do Jordão, que reuniu diversas autoridades de Brasília. E logo depois, não perca as emoções de mais um capítulo da novela Minha Vida. Boa noite para você e um ótimo fim de semana. Bom trabalho amanhã, Rosa. Obrigada. Até mais, gente.